lá. Desce aqui, pronto. Puxa, gente, Bruno, vem cá, vem cá. Ah, Bruno aqui, Bruno aqui. Certo, certo. Certo, mobile, mobile. Mobile, não vai. Bora, bora. Bora, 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 bora. Bora, bora. Desce aqui, Bruno. Puxa, gente, Bruno, vem cá, vem cá. Ah, Bruno aqui, Bruno aqui. Certo, certo. Certo, mobile, mobile. Mobile, não vai. Bora, bora. Bora, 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 bora.